aí galera, tudo beleza? Mais um produto da loja Gear Best, dessa vez um smartphone com a marca muito diferenciada ou até mesmo desconhecida. Eu realmente não conhecia essa marca. A primeira vez que eu vi falar dessa marca aqui, VKWorld, foi quando ela criou uma cópia do Nokia 3210 de 2017. Ela fez uma cópia e tá lá disponível na loja Gearbest. Vou até deixar o link de compra aqui, caso vocês queiram visualizar. Tem um aparelho idêntico dessa marca, que imita o Nokia 3210 lançado neste ano. É muito semelhante, bem igualzinho. Então, esse aqui é um aparelho, mais um aparelho daqueles baratões, que tem as bordas reduzidas e que custa muito pouco. Tá custando aproximadamente 360 reais aproximadamente na loja Gearbest. O link de compra está na descrição do vídeo. Vamos abrir a caixa agora desse aparelho, ver o que é que vem dentro da caixa e saber se realmente é interessante esse aparelho, né? Mas a princípio é um aparelho bem básico, então vamos lá. Pois bem pessoal, não vai ser exatamente um unboxing, porque eu já removi o aparelho da caixa aqui, né? Já tirei os acessórios, já tem ele aqui fora do plásticozinho que ele vem embalado. O carregador dele é bem diferenciado, é o padrão brasileiro, olha só pessoal. O carregador e o cabo micro USB comum aqui, algumas coisas da sua caixa. Ele vem com a película de proteção e também essa case aqui de proteção. Legal quando já vem com essas cases de proteção, porque esses aparelhos é realmente difícil de encontrar algum acessório, até mesmo aqui no Brasil, no Mercado Livre. E também tem essa película aqui, que aparentemente é uma película de silicone. Além dessa película, ele já vem com a película aplicada aqui. Antes da gente remover essa película, deixa eu mostrar aqui os guias e manuais de instruções, que estão em inglês. E basicamente é isso. Então vamos agora tirar essas películas aqui, que atrapalham um pouco. Ó, tem uma película aplicada aqui mesmo depois de eu ter removido essa aqui. Tem uma película na parte traseira também, removendo aí. E agora sim a gente consegue ver o design do aparelho em toda a sua glória, né? Ele é bem quadradão, imitando a primeira geração do Mi Mix, como vocês podem ver. Então ele é bem azulzão, ó. Já tá iniciado aqui. Já tô baixando o jogo aqui pra gente experimentar. Pois bem pessoal, deixa eu falar algumas coisas sobre as características deste aparelho, né? Ele é um aparelho bem básico, como eu falei no início do vídeo. Ele tem uma tela de 5.5 polegadas, né? Com as bordas reduzidas, como vocês podem ver. A resolução é HD, então é um aparelho realmente básico. Ele também tem 3 GB de memória RAM com 32 GB de armazenamento interno. Ele vem rodando o Android 7.0. Deixa eu até acessar as configurações, acessar o menu finalzinho. Android 7.0, como vocês podem ver aqui. Eu estava falando do seu hardware e esqueci de mencionar o processador do aparelho, pessoal. Que é um processador a nível de aparelhos de entrada. É um MediaTek 6737 de 1.3 GHz. Então ele vai ser auxiliado a 3 GB de memória RAM. Vai ter um desempenho razoavelmente bom, né? Você não vai poder explorar o aparelho muito por causa das suas configurações básicas. Então agora para experimentar a sua câmera, vamos executar aqui a câmera do aparelho. Pois bem, deixa eu só tirar uma foto aqui desse controle pra ver como ele se sai. Deixa eu... Tirei uma foto aqui com a câmera principal, agora vou tirar uma foto também com a câmera frontal. Pessoal, I know. Esses aparelhos com a câmera frontal na parte inferior, você sabe que você tem que mover, né? Virar de ponta cabeça o aparelho para capturar foto, para sua imagem ficar bem definida na tela. Então eu vou agora capturar uma foto. Oh yeah, oh, fui capturar uma foto e acabei clicando no botão de bloqueio, pessoal. Então agora deixa eu tirar uma fotinha. Parece que eu tirei uma foto. Então vocês podem ver, pessoal, aqui pela sua câmera, né? A gente pode perceber a proporção de tela do aparelho. Tem as bordas realmente bem reduzidas. Só aqui na parte inferior que tem um pouquinho de bordas, né? Para alocar a câmera frontal e outros sensores. Não tinha como evitar de colocar isso aqui. Vocês podem ver que a entrada USB dele é na parte superior. A entrada para fone de ouvido também na parte superior. Ao lado dos botões de controle volume, tecla bloqueio de liga e desliga. Embaixo está os seus alto-falantes. E o que mais? Assim, o seu sensor de impressões digitais, que eu também já configurei aqui. E ele cumpre bem seu papel, olha só. Vocês podem ver, como o dedo esquerdo, ó, cumpre bem o seu papel. E é, de fato, um aparelho até que interessante, ó. A gente pode perceber também, pessoal, que as modificações de software dele são bem sutis, ó. Vocês podem ver aqui as organizações de ícones. Funciona assim, basicamente. Aqui você tem widgets, effects, né? As transições, temas, plano de fundo,
basicamente isso aqui, as opções para desinstalar aplicativos também. Pois bem, pessoal, deixa eu dar uma experimentada aqui no seu alto-falante. Deixa eu dar um play aqui. Olha só. Nada demais. Pois bem, pessoal, então essas foram as minhas primeiras impressões do VK World Mix Plus. Este é o nome desse dispositivo. Vou deixar o link de compra na descrição do vídeo. Vocês provavelmente já sabem que a taxa de importação, que a gente geralmente paga R$200, e foi esse valor que eu paguei para receber esse aparelho aqui nos Correios. Agora tem um novo método, né? Que agora você recebe uma cartinha no seu endereço para fazer o cadastro e poder pagar essa taxa de importação, não só em dinheiro, como também em cartão de crédito, boleto, etc. Então, qualquer outra dúvida, deixa nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, dá um like. Não esquece. Até a próxima!